Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Leandro Valadão, sou o criador do podcast A Gente Conta. Hoje nós estamos aqui, né, para nossa terceira edição do podcast. Nós tivemos aí o ex-prefeito, ex-vereador Roberto Abrão, nós tivemos a ausência do Mauri Marangoni e hoje, seguindo a nossa enquete do Facebook, a gente está aqui trazendo para vocês o ex-vereador também de três mandatos, advogado, pouca gente sabe também que é engenheiro. Faz de tudo um pouco. Doutor Eduardo Saad, Eduardinho Saad, né, para os íntimos. Doutor, boa noite. Boa noite, Leandro. É um prazer poder estar aqui conversando com você, né? Nesse podcast A Gente Te Conta, né? E agradeço a oportunidade, agradeço o convite e espero que possamos bater um papo agradável aqui e que possamos também mostrar para as pessoas as nossas ideias, né? O que nós pensamos sobre a nossa cidade de Pedregulho. Doutor, eu sempre pensei que a troca de ideias é a melhor forma da gente desenvolver um município, né? Até algumas pessoas confundem desenvolvimento com crescimento, e não é a mesma coisa. Porque o município bem desenvolvido é aquele que oferece condições para seus munícipes, para o seu morador viver bem, ter uma qualidade de vida excelente. Então, por isso que eu criei o podcast. E algum tempo atrás eu já vinha pensando em fazer isso para a cidade e tudo mais. E o objetivo aqui é isso: a gente discutir pensamentos, posicionamentos para a cidade crescer e se desenvolver ao mesmo tempo. E também falar de ambições e sonhos políticos, caso o convidado tenha esse viés, né? Mas, bom, vamos lá. Hoje a principal. Eu coloquei em ordem aqui as principais reclamações que a gente recebe dos munícipes, né? Vamos começar a falar um pouquinho de segurança, né? Jardim, hoje Pedregulho vive na insegurança, né? Que não deveria ser isso, mas vive na insegurança. Vira e mexe, a gente tem notícias de furto, roubo, homicídio e tal. Na sua opinião, qual que é o papel do gestor público frente à segurança do município? Olha, Leandro, hoje, infelizmente, os efetivos da Polícia Militar e da Polícia Civil, não só no município de Pedregulho, como na maioria dos municípios do estado de São Paulo, eles foram reduzidos. E com a redução desses efetivos, aumenta a possibilidade dos meliantes fazer aquilo que ele mais gosta, né? Cometer os crimes, né? Eu acho que o gestor público, ele deve fazer a sua parte. Por exemplo, na questão do município, nós temos a Guarda Civil Municipal. E eu tenho aqui, assim, eu fico feliz da existência da Guarda Civil Municipal de Pedregulho, porque há muitos anos esse foi um trabalho do seu José dos Santos, o Zezão Coselli, né? Nós fazíamos parte do Consegue na época, né? Quando Que é um existe conselho o Conselho de importantíssimo. Segurança do município, né? E isso foi uma luta que ele abraçou, né? E nós estávamos nessa época no Consegue, o Edmilson Martins também, né? O perito criminal, né? Já falecido também, né? Com mais algumas outras pessoas, o Pedro Guarnieri também trabalhou muito nesse sentido da criação da guarda. Então, eu acho que o que cabe a um município é a criação, né? E no caso seria a ampliação da Guarda Civil Municipal e dar a ela condições, talvez, de exercer outras funções, né? Aí precisa ver através de projetos de leis a legalidade, né? Da edição de um projeto de lei aí que dê ao Guarda Civil Municipal maiores poderes, né? É, Para que ele possa atuar. Aliado a isso, a gente nota a diminuição do efetivo da Polícia Militar. Hoje, se não me engano, nós temos 11 policiais para um militares. município de 700 quilômetros quadrados. É.
E eu costumo brincar, né? A gente conhece o pessoal que trabalha, né? Os policiais, até em função da minha profissão, né? Eu tenho um bom relacionamento com eles. E eu lembro que há muitos anos, né? Pedregulho era, vamos falar aqui, nos anos 80, né? 78, 80, nós tínhamos 15, 16 policiais militares, né? Aqui tem uma fotografia, inclusive, lá na sede da Polícia Militar, do pessoal na frente da delegacia, né, de frente ao Fusquinha, né, o que eles falavam, o Corintinha, antigamente. Tinha muito mais PM do que viatura, né? Sim, né? E hoje a gente vê a questão da Polícia Civil também, aqui em Pedregulho, está praticamente às moscas, né? Nós estamos sem... Os funcionários foram aposentando, não tem a reposição. Teve, né, aquela questão que o governo fechou as delegacias aos finais de semana, né? Sim, agora a partir das 6 horas da tarde, 5 horas, se não me engano, você já vai para o plantão em Franca, né? Então, a cidade com isso acaba ficando desprotegida também. Então, eu acho que o gestor público... No que diz respeito às polícias civil e militar, nós temos o COMAN hoje aqui, que é o consórcio dos municípios da Alta Mogiana. Eu acho que através desse consórcio deveria se fazer uma pressão, agora no novo governo, que preza muito, né? O Tarciso ele preza muito pela segurança, né? A bandeira do governador Tarciso, né? Com o secretário Derrite, né? Uhum. Que é policial militar. Que é policial, que tente melhorar, né, o efetivo das cidades. Por quê? Com a polícia mais ostensiva, você inibe a criminalidade. Porque quando você não consegue fazer esse combate, não por falta de vontade, mas por falta de número de policiais, você deixa a cidade desguarnecida. É onde ocorre a questão dos furtos, dos roubos, da droga, e aí vai desencadeando uma série de outros crimes, né, que a gente tem acompanhado na nossa cidade. Você levantou uma questão importante, que é sobre o CONSEG. Se eu não estiver enganado, o CONSEG hoje, pelo regulamento, está desativado. Ele não funciona, o Conselho de Segurança. Pode ser que tenha mudado agora em 2023, mas até o ano passado ele não funcionava. Mas aí eu te falo o seguinte, nós tivemos algumas reuniões lá com o comandante da PM e tal, vinha um comandante do Batalhão de Franca, e ele sempre disse lá nas reuniões na Casa da Cultura o seguinte, tudo hoje na polícia, seja civil ou militar, é estatística. Então o Pedregulho tem o número de policiais dentro da estatística estabelecida pelo governo do estado. Então muito disso aí... É que às vezes acontece um crime de furto, alguma coisa ali que entrou na sua casa e roubou, você não vai lá e não dá queixa, né? Então isso não entra na estatística. Então, para a polícia militar, tá tudo certo. Até porque eles precisam basear em alguma coisa, precisam ter base para ter as políticas de segurança, né? Só que é o seguinte, se o consegue não funciona, o pessoal não faz queixa, delegacia fecha ao final de semana, você vai criando empecilhos para que o governo possa atuar... E mesmo assim, você vai criando facilidades para o crime acontecer, né? Porque, inclusive, a atuação do CONSEG, todas as reuniões, tinha participação do comandante da Polícia Militar, do delegado, né, e dos membros da sociedade civil. Era feito ata, né, a ata das reuniões do Conselho, encaminhadas para o Ministério Público, encaminhadas para o comando da Polícia Militar, para o comando da Polícia Civil. E... Aqui é uma coisa que a gente percebe que é até mais difícil a cidade de Pedregulho, né, que vamos falar o município de Pedregulho, é porque nós temos Igaçaba, Alto Porã, Estreito, aí eu falo o Chora, eu falo a Vila Barreira, e aí a gente Ribita, vai... O Ribita, a gente vai tendo... Tem muitas comunidades hoje. Quer dizer, além dos distritos, foram criando outras comunidades. Então, para o número de policiais, muito, assim, o município é muito grande. A área de deslocamento de um ponto a outro... Eu vou dar só um exemplo aqui. Nós tivemos há pouco tempo aquele furto no centro comunitário, no centro cultural, né, que furtaram
ali uns instrumentos musicais aí, inclusive eu fiquei sem fazer aula, né? uns dias ali, furtaram carros, né? E conversando com um policial, o que que aconteceu? Um dos meliantes fez uma ligação informando uma ocorrência falsa, a polícia se deslocou para esse lugar, né? Quer dizer, então a cidade ficou desguarnecida. Até o tempo de voltar. De voltar, eles cometeram o crime. Então, essa era uma questão que a gente discutia muito, né? Do número do efetivo, né? Tanto da Polícia Militar quanto da Polícia Civil. E outra coisa que a gente discutia muito naquelas épocas, né? Das reuniões do CONSEG, eram em determinadas datas, né? Que tem alguma festividade na cidade, já o preparo das forças policiais, tanto da Polícia Civil, naquele tempo não tinha ainda a Guarda Civil, uhum. Da Polícia Civil e da Polícia Militar, de como seria a programação, por exemplo, para a festa do peão. Quanto, né? De reforço ia precisar? De reforço, como que seria. Então, o CONSEG ajudava, vamos dizer assim, naquele que se... Eu vou fazer uma analogia, mas no que se faz do trabalho de inteligência da polícia. Uhum. Lógico que o trabalho de inteligência da polícia é muito maior, mas o CONSEG, dentro da sua atribuição. Da atribuição, ele buscava fazer isso. Preocupava com as ações das polícias em determinadas épocas do ano. Por exemplo, na época que nós estamos avizinhando a safra de café. Hoje tá um pouco diferente, porque está muito mecanizado, uhum. Tá, mas há tempos o número de pessoas que vinham de outros estados para trabalhar aqui no município era muito grande. Então a gente convocava o sindicato dos trabalhadores, o sindicato dos empregadores rurais, para fazer um trabalho de triagem, de cadastramento desses funcionários que estavam vindo, para poder não ser pego de surpresa, porque a gente não sabe, são trabalhadores, mas no meio de trabalhadores vem alguma pessoa que já cometeu crime, às vezes tem um mandado de prisão. Que tem mandado de prisão, alguma coisa nesse sentido. Então, a questão da segurança, eu acho que o gestor público ele tem que olhar e trabalhar na inteligência. Não adianta a gente correr atrás e apagar o fogo. Nós temos que ver o que é que precisa ser feito para diminuir a violência, aí a questão de educação, uma série de outras coisas que podem ser feitas. Então, é a maneira que eu entendo, né? Uhum. De trabalhar com a inteligência. Tá certo. Doutor, outra questão que sem dúvida alguma, é aqui a maior preocupação da população de Pedregulho hoje é a saúde. Entra prefeito, sai prefeito, entra um, sai outro, e a saúde continua sempre patinando, sempre tem um problema de exame, às vezes falta médico, às vezes falta remédio, ou às vezes tem médico, mas não tem remédio, às vezes é o contrário e tudo mais. E a gente vê que ainda falta um quê a mais para a saúde, tá pelo menos... assim, tá menos ruim, né? Não, porque tá boa, eu acho que é um processo, é um tempo que vai levar para ela tá boa, né? Então, assim, o que que precisa fazer para melhorar, ou pelo menos amenizar o problema da saúde em Pedregulho? Em questão de Santa Casa, PSF, médico, remédio, tudo isso. Bom, como você disse aqui, nós podemos dizer aqui que a saúde de Pedregulho, ela tá... Assim, ela atende a população, não vou dizer de uma forma excelente, mas ela tem atendido a população. No entanto, existem algumas questões que precisam ser pontuadas. Por exemplo, a criação dos ESFs, isso foi muito importante, né? Porque você tem, em cada bairro, você tem a equipe de saúde da família, né? As equipes que visitam as casas, que fazem esse trabalho, né? E o agente comunitário hoje, ele é importantíssimo. O agente comunitário, ele é
Sim, eu não vou dizer que ele é tão importante quanto o médico, mas ele é aquele elo de ligação. E o às que vezes eu... ele conhece mais o problema familiar do que o próprio médico vai atender. E o que eu noto, o que eu tenho notado, até a gente, até para criticar, você precisa ter um pouco de coerência. Eu vejo aqui, a Santa Casa hoje, a gente procura saber as coisas, né? Ela tem uma média de 120 atendimentos, consultas, dia. Que não são todas emergência e urgência. Justamente. Segundo informações, dessas consultas, a maioria é Bela Vista e Centro. Que tem o postinho do Centro, tem o postinho da Bela Vista, que eles utilizam ali o serviço da Santa Casa. A Santa Casa, pelo que a gente sabe, ela fica de portas abertas 24 horas, os ESFs ficam até as 17. Segunda a sexta. De segunda a sexta. Então a Santa Casa, teoricamente, ela deveria atender das 17 às 7 da manhã, nos casos de urgência e emergência. Isso não é de agora, isso já vem de muitos anos. Isso que vem antes da invenção da Santa Casa. Isso sempre foi assim. As pessoas, às vezes, não vão no seu médico por algum problema ou outro e vão na Santa Casa. Ah, eu vou na Santa Casa porque lá tem isso. Na verdade, cada ESF, ele é dotado de um médico capacitado, de profissionais, enfermeiros, que desenvolvem um trabalho muito bom, né? E cada ESF, ele tem, além vamos falar da parte de funcionários ali, ele sabe o que ele pode prescrever, ele já tem a relação daquele medicamento que está disponível. Que tá lá na farmácia municipal? Né? Na farmácia, porque ele tem esse link com a farmácia municipal. E muitas vezes você vê assim, lógico que, vamos falar, a pessoa pode dizer, eu fui no postinho e não tinha médico. Pode ser que tenha. Hoje a maior reclamação nesse sentido é Santa Luzia. Mas o que precisa é fazer com que o médico fique lá, né, dar condições para ele, ou contrata, ou não deixar os postos sem o atendimento médico, né, sem um médico ali para fazer o atendimento, e conscientizar que cada morador daquele bairro, aquele morador que está cadastrado naquele ESF, ele vai até o ESF. Por quê? O agente de saúde, como você disse, ele já conhece o histórico, ele tem aquele histórico. Eu falo isso porque na minha casa, os agentes de saúde do posto do ESF do centro, eles vão. A Ellen vai, a Eleonora. Na nossa casa também. Né, o pessoal, eu lembro bem que tinha um vizinho ali, o seu João Elias, que até faleceu, né? Que ele morava de frente ali. Eu via sempre os agentes ali com cuidado, né, na questão até de levar para as pessoas que não tinham condições de sair, de levar o medicamento, esse tipo de coisa. Então, eu acho que eu acho que antes da gente reclamar do atendimento da Santa Casa, a gente tem que aprender a usar os equipamentos que nós temos à disposição. Porque você está na Santa Luzia, vai no posto da Santa Luzia. Se chegar ali o médico ou chegar ali a enfermeira que está, olha, o médico não veio, então, olha, pode ir na Santa Casa. Mas isso também tinha que existir um sistema integrado desses ESFs. Por quê? Eu me lembro que, estudando sobre essa questão dos ESFs, teve uma cidade que ele dividiu a cidade nos ESFs por cores. Então, um exemplo, o bairro Santa Luzia, a cor era azul. O bairro da Santa Cruz, a cor era amarela. O bairro... Solo vermelho. Cada bairro, ele tinha ali. Então,
Quando o paciente, ele saía, por exemplo, ele vai na Santa Casa, ele tem que apresentar o seu cartão de identificação, né? Que seria o cartão do SUS. Do SUS aqui, do controle do nosso município. É porque aqui. Todo morador, se você for atendido uma vez lá na Santa Casa ou no Recep, você vai criar um número de prontuário, né? Lá vai ter o seu histórico de atendimento. Ó, tal dia passou pelo médico tal, apresentava tal doença, foi medicado tal e tal. Então todo morador tem o seu número de prontuário. Sim. Então você já tem uma base pronta para você criar um sistema. Então, a hora que o morador chega, você já passou, a não ser que seja uma emergência, você já passou no seu posto lá no ESF? Ah, não, olha, então... eu gostaria que você fosse. Ah, não tem médico. Aí a atendente que está na Santa Casa liga. O médico está atendendo? Não, não está. Tá, tudo bem. Mas se tiver médico, ele tem que ser atendido lá. Para não sobrecarregar um outro serviço. Porque às vezes você está ali, né? Lógico que a questão de doença, você tem que correr atrás. Mas às vezes você pode ir em outro lugar que não a Santa Casa. Eu vou te dar um exemplo da minha casa. É que a gente tem três crianças. Então eu tenho uma de 14, uma de 11 e uma de 4. Todos os três têm bronquite. Então tá aquele sol, 30 e poucos graus, ninguém tem nada. Caiu a temperatura um pouquinho, começa a tosse, nariz escorrendo e tudo. A minha esposa, ela sempre, sempre prioriza o ESF. Por quê? Geralmente no ESF, geralmente a gente tem aqui no pronto-socorro do Bela Vista, tem um pediatra que é excepcional. Tinha, né? Ele saiu e tal. Mas agora já chamou, eu vi no Diário Oficial que chamou outro pediatra. Mas eu vou te falar o seguinte. Não falta não boa vontade, mas não falta ali um pouquinho de trabalho, de conscientização da Secretaria de Saúde, junto com o Conselho Municipal de Saúde, para que isso se efetive? Porque assim... Tudo que você falou, a gente tem repetido isso no rádio, da gestão do Dirceuzinho, da gestão do Zezinho, os 8 anos do Dirceuzinho, só que a gente sabe que dá certo, a gente viu dar certo em outras cidades, como você disse, excelente ideia essa questão de categorizar por cor. Mas por que que não implementa? O que que falta para implementar? Então, você falou do conselho, né? Eu acho, assim... Os conselhos, eles são muito importantes hoje. Todos os conselhos, né? Conselho de saúde, conselho da assistência social. Eu participava do conselho da assistência social que eu representava a OAB. Participei do Conselho Municipal de Saúde, a gente participava do Conselho Municipal de Turismo, de saúde, né? Do Conselho Municipal de Segurança. Uhum. Uma coisa que eu sempre coloco, né? Talvez as pessoas... possam até entender de uma maneira... posso até torcer o nariz porque eu vou falar, mas eu vou falar porque essa é a minha opinião. Todo mundo se acha no direito de criticar. Todo mundo? Todo mundo. Critica isso, critica aquilo, critica o seu serviço, critica o meu, critica... Todo mundo se acha no direito de criticar. A oportunidade que as pessoas têm de participar nesses conselhos é muito grande. Essas reuniões do conselho, vamos falar especificamente do Conselho Municipal de Saúde, elas são divulgadas. São feitas na Câmara Municipal. São feitas na Câmara ou na Casa da Cultura. Elas são divulgadas. Então eu acho o seguinte, o munícipe... ele tem o direito de participar e na reunião desse conselho levantar e falar assim, olha, eu estou passando por isso, mas dá uma sugestão que possa ser feita. Porque a gente criticar simplesmente por criticar é muito difícil, porque as pessoas que trabalham também na área da saúde são pessoas... Que dedicam Eu não acredito que a pessoa que está num cargo público, seja na saúde, segurança, qual que for, ele não está lá para fazer o mal para ninguém e nem para ficar sem trabalhar. Ele está lá para fazer o melhor dele, né?
Então, eu também gosto muito dessa parte que você fala. Para criticar, a gente tem que ter conhecimento de causa. E Você não outra, precisa ser especialista não, no e outra assunto. coisa, assim, para que você possa cobrar também, Exato, você tem que conhecer o problema. né? Você cobra, né? Porque aí é aquela questão, né? O funcionário, ele é funcionário público, mas ele é empregado da população que paga o seu imposto. Nós estamos aqui conversando, essa energia que você está gastando aqui, um pouquinho é imposto que vem. Pouquinho não, viu? Muito, que vem para o município, outro vai para lá. Quer dizer, de cada coisa que a gente consome, tem a parte de imposto que é o dinheiro que faz rodar A máquina a pública. máquina pública. Então, a gente tem que ter conhecimento e a gente tem que exigir, porque nós estamos pagando, é dinheiro Lógico. nosso, né? Eu falo assim, ó, serviço público nada mais é do que uma prestação de serviço que você paga por ela. Se você resume o serviço público, é isso. Você Sim. está comprando um serviço público, você está pagando por ele. Sim. Você não paga indiretamente, você não vai lá e Claro. paga pelo Claro. atendimento, mas você paga o imposto no arroz, você paga o imposto na sua energia, na sua água, na sua internet, tudo você paga imposto. Ainda não fizeram imposto para respirar, mas Né? até a energia solar já está pagando imposto. Sim. Entendeu? Então, assim, você tem que saber como cobrar e onde cobrar. Essa questão do. Só para Pode terminar terminar. aqui, a gente fala, e isso eu vou falar para você com isso. Eu fui vereador em 92. Eleito em 92. 92. Assumiu de 93. Essa questão da Santa Casa, dessa briga de Rifaina e Jericoara, Tá desde lá? desde essa época do uso Do uso da Santa Casa. da Santa Casa. Entra prefeito de lá, entra. E E não tem um prometem. consenso. Na verdade, hoje, para você ter uma ideia, a prefeitura de Jericoara acho que passou de 8 para 16 mil o Dobrou. aporte dela, e a prefeitura de Rifaina passou de 5.500 para R$ 11.000 o aporte que, na mensal na Santa Casa. Eu acho que a de Rifaina tem alguns momentos que ela fornece algumas outras coisas também. Eu não, não, não A gente vê algumas ações de marketing aí. Mas isso aí a gente nota, né? Assim, aqui não estou defendendo ninguém, eu estou fazendo uma análise de uma maneira assim, porque eu tenho um filho que é médico, eu tenho meu irmão que é médico, a minha esposa é dentista, a gente pessoas que estão na área da saúde. Eu não estou aqui defendendo ninguém, mas a questão o SUS, o que se paga. Não, te, não Não, teve é aumento, não irrisório. teve aumento na, na, na Desde 1900 e nada que tem aumento. é, então, assim, a carga no, no, nos municípios é muito grande, né? Você estava falando a questão de médicos, né? Às vezes da falta de médico. Nós temos aqui o grande problema da nossa cidade aqui, mas é a especialidade da pediatria, Eu acho que é né? o que tem mais É reclamação o hoje é que tem, pediatria. né? Que hoje você vê aqui, né, as crianças, você mesmo diz que você tem três crianças que volta e meia tá com esse problema aqui, de ter um problema, né? E Bronquite. criança a gente sabe. Mas existe uma dificuldade muito grande de se manter esses profissionais em cidades pequenas. Não é porque paga mal. O salário Não, um exemplo é o doutor Heitor, excelente pediatra que foi embora, passou em outro concurso e foi embora. passa em outro concurso, às vezes vai em outra cidade que dá mais oportunidades fora daquele período que ele trabalha como servidor público, né? Então, mas você tem que correr atrás, você tem que ver, você tem que solucionar, porque as crianças também não podem pagar um preço Tão alto. por isso, né? Assim, então, é uma questão difícil. A questão da saúde, ela é uma questão difícil, porque ela não é uma questão só de Por isso que eu pedregulho. fiz a pergunta ali. Sanar ou pelo menos amenizar o problema, né? Porque é difícil sanar o problema. Não. Eu acho assim, ó, a gente pode ter uma, duas, três gestões aí de prefeito que o negócio ainda vai ser difícil de É resolver. muito demorado. É? A gente vê a questão dos exames. Exato. A questão de exames é uma coisa assim muito complicada.
E às vezes as pessoas precisam entender que distinguir o público do privado. Quando você é um administrador público, você tem que submeter-se às regras para contratação de funcionário, para compra de materiais, para compra de serviços. Você não pode simplesmente chegar aqui, como eu chegar aqui no seu estabelecimento, olha, me dá um queijo, me dá um quilo disso, me dá faz um quilo daquilo ali. Não, eu venho e compro aqui, eu pago. Eduardinho vem aqui, compra e paga. A prefeitura, para comprar aqui, ela tem que fazer uma cotação. No mínimo 3 para dispensa, né? Você tem que estar ali, compra pelo preço mais baixo. Aí tem todo um procedimento, né? Então, é muito difícil. Assim, eu falo isso aqui. O processo aqui é muito moroso, né? A administração pública talvez tivesse que ter um destravamento para poder andar mais rápido as coisas, né? Essa é, assim, eu estou falando nessa questão de médicos, né? De medicamentos, de exames. Assim, se a gente for ver, né? Mesmo que está faltando pediatra, mas não foi por falta de concurso público. A gente teve, se eu não estiver enganado, na gestão do Dirceu, a gente teve 3 concursos públicos para médico. Teve muito concurso, contratou, chamou, mas infelizmente eles saem. Né? Agora, se você fazer outro concurso, você vai estar, chamou o próximo da lista, mas vai chegar um tempo que o concurso ele vai acabar o seu prazo, você vai ter que fazer outro. Leandro, eu vou te dar um exemplo aqui. No fórum de Pedregulho, ali a gente, agora chegaram alguns funcionários, mas nós ficamos aí uns anos, uma defasagem muito grande. Por quê? A pessoa vinha, aí passava. Então são os concurseiros. Aí ele vinha lá de Santos. E o cara é concurseiro, o cara presta concurso aqui, presta ali, presta aqui e tal. Aí ele prestou aqui e passou. Aí ele prestou um concurso para uma outra coisa, onde ele vai ganhar mais ou é mais próximo da cidade dele. Ele abandona e vai embora mesmo. Exato. Quer dizer, então isso é questão do médico também. Não, né? Não só do médico. Toda carreira pública não pode ser assim. Não, eu falei do médico porque tem, além... O médico é mais procurado, né? Vamos falar assim. Ele tem mais procura, né? Assim, hoje você abre esses jornais aí, você vê os editais de concurso para médico. 99%, né? São para médico. Então, os médicos que estão em centros maiores, eles vão trabalhar no poder público e depois ele tem o espaço dele para ele dar o plantão, para ele fazer. Então é isso que às vezes dificulta. Tá certo. Doutor, a gente recebeu uma pergunta aqui, queria agradecer a Ana Andrade por enviar essa pergunta, que essa pergunta aqui. Poucas pessoas pensam naqueles que têm as necessidades especiais, né? E eu acho que deveria ser o contrário. Essas pessoas deviam ser prioridade no pensamento aí de qualquer gestão pública. Pedregulho, a gente não tem a PAI, mas a gente tem o SEIS, que é um importante instrumento aí de integração e de inclusão social, né? Só que vira e mexe a gente vê lá os pais reclamando: o SEIS precisa de revitalização, o SEIS precisa de reforma, o SEIS precisa de mais profissional. O que dá para fazer lá para o SEIS? O que era o ideal para a gente fazer lá para essas pessoas que são tão importantes? Né? Porque só quem tem uma pessoa especial na família sabe o que é a luta diária. Né? Ô Leandro, é muito importante essa pergunta da Ana e eu quero até cumprimentar a Ana pela maneira que ela enfrenta essa luta, né? Eu conheço a Ana conheço a Lígia de pequena, né? E sei da luta, né? Das dificuldades que tem. O que acontece? Assim, se você pegar, quando foi feito o SEIS, né? O centro, na época era Centro Educacional de Integração Social. Isso foi em 90 e alguma coisa, 89, 90, mas foi há muitos anos. Se você pegar hoje, de uns anos para cá, a inclusão social era muito grande. Hoje as pessoas, hoje com naturalidade, você convive com pessoas com diversos problemas, com naturalidade. Antes,
a própria família tinha um pouco de receio. Era uma proteção para evitar preconceitos. Tudo isso. Então, hoje, não que não exista preconceito, mas hoje as coisas mudaram. As pessoas, acho que abriram as mentes, né? Uhum. Então, se você pegar o 6, ele é um prédio de uma concepção mais antiga, né? Atende às necessidades? Atende, mas precisa, poderia ser melhor, né? Precisa se adaptar às novas realidades. Vamos falar que foi de 1990, o mundo era um, o mundo é outro. Justamente, o que eu estou dizendo. Os equipamentos naquela época, para você poder dar um tratamento, dar uma qualidade de vida melhor para essas pessoas, eram hoje são outros. Então, o que eu falo é, antes você não via uma pessoa, você não via um cadeirante na rua. Às vezes não tinha nem condições, né? Então, hoje você tem aquela pessoa, você tem os tratamentos. Então, o que eu acho, assim, é que deveria se pensar, né? Aí é que eu falo, às vezes a gente tem que pensar um grande, né? Você tem que ir atrás de lugares que já fizeram essa experiência, que melhoraram. Olha, onde que vai? Ó, nós temos escolas, nós temos universidade em Franca, nós temos faculdade de medicina, nós temos duas, né? Duas em Franca. Nós temos isso aqui. Procura para saber, vai em outras cidades. Olha, vocês têm. Como é que vocês trabalham nisso? A própria APOE. Porque eu costumo dizer o seguinte: a gente não sabe nada. A gente tem que correr atrás. E no mundo nada se cria. Não, claro, você vai copiando, vai ver o olha, exato, que coisa que, boa, você tem que copiar. O que deu certo aqui para esse tipo de situação, né? Eu vejo ali, eu falo que ali no 6, a minha esposa está trabalhando agora ali no 6, né? Dois, três dias ela atende ali. Então, os funcionários lá se desdobram para fazer o trabalho. Quer dizer, às vezes o espaço físico não ajuda, né? Como você disse, as coisas mudaram, né? Hoje tem novos equipamentos que se adaptam às necessidades das crianças. A própria medicina evoluiu. Evoluiu. Hoje nós temos, né, para as crianças, os monitores, né, que acompanham. Né? Então, há uma evolução, há essa questão da inclusão. Né? Então, eu acho que o 6, né, ele deveria ser repensado de uma maneira para poder criar um espaço ali... Que consiga atender a longo prazo. Né? A longo prazo, não uma coisa que... Olha, daqui nós vamos três anos, já não está servindo mais. Porque o que acontece, quando você faz uma coisa... para remediar, não vai funcionar. Às vezes você vai ter um custo elevado para um prazo tão curto. Justo. Que às vezes aquela pessoa que iniciou hoje com aquela reforma que você fez, ou ampliação que você fez, quando ela estiver lá no meio do tratamento dela, aquilo já não está servindo mais. Verdade. É um negócio complexo para se pensar. Voltando aqui, né, assim, e hoje nós temos, nós vemos essas crianças, né, que estão sendo preparadas para a vida. A função, né, do centro é essa. E hoje a gente vê aqui, né, hoje você olha aqui em Pedregulho, algumas crianças aqui que a gente conhece que já se viram. Exatamente. Né? Então, já tem suas responsabilidades, claro, como qualquer claro. Outra pessoa. Então, é muito importante. Então, eu penso assim, o material humano... Para trabalhar, eu acho que o município de Pedregulho tem em excelência. Agora, a questão do espaço é uma questão de pensar, de ver se ali é suficiente, se não for, outro lugar. Mas eu acho que deveria, como diz, essas crianças, essas pessoas, elas merecem um olhar diferente para elas, que né? Eu penso? Carinhoso. Exatamente. Eu vejo tanto vereador pedir emenda para o deputado para asfalto, para recape, para isso, para aquilo, mas eu não vejo pedir equipamento, dinheiro para reforma, para ampliação de prédio. A gente podia ter aí um vereador que
que corresse atrás disso, né? Porque deputado teve aí o ano passado que veio aqui, pediu voto, foi eleito e tal. A gente precisava também dessa atenção da Câmara Municipal na questão do SEIS. Doutor, continuando aqui na questão da educação, aconteceu o ano passado, aconteceu esse ano, a reclamação na entrega do material escolar e do uniforme. Todo ano. Eu acho que quem está na gestão pública esquece que janeiro começa a aula. Não tem cabimento, porque vai estar entregando material e uniforme em março, sendo que as aulas começaram em janeiro, né? Dá para acabar com isso? Para todo ano, assim, a aula começar dia 10 de janeiro, no máximo dia 12, dia 13, está com o uniforme e o material entregue? Então, aí é uma questão de planejamento da licitação. Você mesmo sabe, né, que para você comprar, você tem todo aquele processo, né? Então, alguma coisa já dava para casar, né, da despesa de licitação, porque o valor aumentou bem, sim, né? Sim. Talvez você possa adiantar isso aí, já pedir pro departamento, falar, olha, nós tivemos um problema esse ano aí com isso, vamos correr aqui, não vamos deixar para isso acontecer. Então, eu questionei um funcionário público e falou assim para mim, assim, ó, mas como é que você sabe quantas crianças vai entrar o ano que vem? Mas isso já tem, você tem esse planejamento. Você tem que ter esse planejamento. Você não pode ter, você não tem um número exato, 322, mas você sabe que é de 300 a 350. Então, se você comprar um pouco a mais, não tem problema. Eu entendo dessa forma. Você pode deixar ele para, né, mais para frente. Assim, então, talvez alguma coisa, algum ajuste no calendário, né, para poder fazer a programação dessas compras. Até, né? Porque uma das justificativas é que a empresa atrasou a entrega. Então tudo isso tem que estar no planejamento. A empresa vai. Algumas vão atrasar, outras vão fazer dentro do prazo, tudo. Então, você tem que estar. Tudo assim. Tem que não ver. É só culpa da administração, a questão não, é essa. Não, mas a administração falo, tem que estar preparada. O grande problema, eu volto naquilo que eu falei que eu venho comprar aqui, né, e que o poder público tem que escolher ali no menor preço e tal. Muitas vezes a gente vê o município, né, vamos falar, o município, o estado, faz uma licitação e determinada empresa ganha. Ela ganhou, cumpriu aquilo, só que ela não vai fazer a obra. Estou dizendo ou de uma não entregar obra. O produto. Ou não entregar o produto. Quer dizer, aí ele deixa, essa empresa deixa o gestor público numa situação complicada, porque ele cumpriu as exigências, ele fez. Só que no dia do prazo. O bendito vencedor daquela licitação, ele deixou de cumprir. Eu estou dizendo, ou na entrega do material, ou no início e conclusão de uma obra, a gente vê isso muitas vezes acontecendo, né? Então mas é um mecanismo que se exige, né? Exige a licitação, menor preço, né? E muitas vezes o munícipe é prejudicado, né? É porque assim, a gente atende, o Pedro Igor atende muita criança no ensino básico, né? Ah, sim. Deve ter umas 2.500, para mais, passando, né? Se não tiver passando, está nesse muita volume gente. Aí. E a questão que a gente vê, assim, de material, não é falta de aplicação do recurso, não é nada. A aplicação do recurso Fundeb em Pedregulho, ele é bem ele é efetiva, aplica-se o dinheiro. E você vê também, né, que é uma coisa, o município é responsável pelo fornecimento da merenda também, né? Tanto para municipal, para as escolas municipais, quanto estaduais. Então, são coisas, o Leandro, muito... Como é que eu vou falar? Que às vezes as pessoas não vê, mas isso custa muito. Custa. Isso custa muito. O investimento em saúde e educação hoje, não só Pedregulho, mas no Brasil todo, é absurdo de grande. Lógico. Tem-se algumas cidades que tem questão de corrupção, tudo isso, que desvia verba e tal. Às vezes você tem verba lá para construir 10 escolas, constrói uma. Mas não, a gente falando aqui especificamente Pedregulho, se você analisar os balancetes, diário oficial e tudo,
é aplicado o dinheiro. Sim. A questão que eu acho que é sincronizar a aplicação com o cronograma, com tudo, para minimizar. Problema vai ter. Sim. Pode entrar um papa lá com o prefeito, qualquer um, mas problema vai ter. Então, assim, eu acho que a questão é minimizar o problema, né? Perfeito. É chegar nesse ponto, nesse senso comum, né? Doutor, moradia. Moradia é... é duro, hein? É. Porque assim, a gente vê... Se você olhar a rede social, você abre seu Facebook hoje e os grupos de WhatsApp, tá lá assim, ó, caminhão. Procuro casa para alugar em Pedregulho. Procuro casa para alugar em Pedregulho. Procuro casa para alugar em Pedregulho. Tem... Isso eu posso dizer com todo dia vai gente lá, não vai? Vai. Meu WhatsApp aqui, as pessoas perguntam, né? Aí, hoje, inclusive, uma moça mandou... Ela falou, tá difícil pelo casa. Pelo amor de tá Deus, difícil casa aqui em Pedregulho. Foi realmente, está muito difícil. Ó, eu vi uma postagem ontem, uma moça de Jeriquara, que não conseguiu casa em Jeriquara, está tentando alugar uma casa para morar em Pedregulho. É. De tão difícil que está. Assim, a nossa região, Jeriquara, Rifaina e Pedregulho, o déficit habitacional é muito grande. Rifaina nem se fala, né? Rifaina, pior ainda. Rifaina, além de e não o que ter, tem é muito caro. É exagerado o valor do aluguel. Se você, uma casa, vamos supor que é uma casa de R$1.000 em Pedregulho hoje, Rifaina é de 2 para cima. Sim. Tranquilo, sem briga, sem nada. Sim. Mas assim, beleza, o déficit habitacional está aí. É um problema que todo gestor que entrar em Pedregulho ele vai enfrentar, né? O que a gente precisa fazer para minimizar esse déficit, para a gente tentar diminuir ele e também evitar os casos que teve no Santa Terezinha? Que é o seguinte, a pessoa precisa da casa, ela ganha a casa e ela vende a casa. Ô Leandro, essa questão do déficit habitacional e da falta de construção de casas populares aqui em Pedregulho, ela remonta aí... 40 anos quase, né? As primeiras casas populares que a gente teve foi Nova Pedregulho. Nova Pedregulho. Isso em 92. Não, ela foi 89... Você mudou para lá em 94? 89, 90... foi nisso aí. São as 300 casas. Uhum. Depois nós tivemos no Alto Porã, uhum. Aí tivemos o Santa Terezinha. E agora tem essas 50 casas nas áreas institucionais dos bairros. Né? Eu acho o seguinte, Pedregulho, a questão das áreas para construção de casa, eu acho que tem que se fazer uma análise, né, para onde que nós queremos que a cidade cresça. Onde vai ser mais fácil, que não tenha problemas, porque aqui hoje nós temos um canto aqui, atrás da área de lazer ali, do polo esportivo, da área de lazer, mas aquela área ali, salvo engano, eu preciso, ela quase que encosta no parque ali, então tem algumas limitações. A questão do parque é assim, ó, existe uma zona de amortecimento, né, para evitar qualquer problema ao parque. Sim. O Santa Terezinha, por exemplo, para quem não sabe, a estação elevatória de esgoto do Santa Terezinha e também da Vila Isabel, ela está praticamente ali dentro do parque estadual. Sim. O que é um problema grave. Então, eu acho assim, você tem que fazer uma análise, mapear, e a questão... O terreno de Pedregulho ele é muito irregular, né? E outra coisa, você tem que chegar... E não é o que se fala, eu não vou desapropriar porque é amigo. Não é questão de ser amigo. Hoje, é chegar... Quem assumiu uma responsabilidade de administrar o município, ele é, como eu falei aqui, ele é funcionário do povo. Ele que escolheu. Né? Ele escolheu isso aí. Então, tem o ônus e tem o bônus, né? Né? O bônus é você, é o prefeito, o ônus são essas decisões que você tem que tomar, né? De desapropriar áreas, de criar algum problema com alguma pessoa, mas isso acontece em todas as cidades, né? Todas as cidades crescem. Então, a terra lá onde vai ser construída uma casa, ela pertence a alguém. Esse alguém vai ficar feliz ou não vai ficar feliz,
né? Mas o que a gente vê aqui com as desapropriações em Pedregulho, que todos ficaram muito felizes, todos ganharam muito dinheiro com isso. Eu não vejo um dono de terra desapropriado achar ruim então, aqui, não. Então não tem essa conversa aqui. É conversar, é explicar, falar, você tem uma terra aqui, tá? Nós temos, tem condição? Vamos conversar, existe a possibilidade? Vamos, é preço justo, o que, que é? Porque também você não pode penalizar uma pessoa, porque ela tem uma propriedade lindeira da cidade. Exatamente. Né? A pessoa adquiriu aquilo, é dele, né? É. Então, eu acho assim, propriedade, né? Eu acho o seguinte, essas casas que tem aqui, e esse problema que você tá dizendo, isso acontece com casa popular, com casas que a prefeitura fez e doou. Porque a casa popular, embora a pessoa é sorteada, ela paga. Se ela passou para outro, quem está ali vai estar pagando. O grande problema que nós já vivemos aqui em Pedregulho há muitos anos é que pessoas ganhavam a casa, vendiam. Aí teve uma vez que invadiram as baias, eles foram morar lá na baia. No parque. No parque, porque não tinha lugar para... Mas muitas das pessoas que estavam lá na época, os mais velhos vão lembrar disso que eu estou falando, eram pessoas que haviam ganhado casa e que venderam. Não haviam sido sorteadas para pagar a prestação. Por quê? A aquisição da casa, a venda ali, o CDHU permite isso. Após 3 anos de... O CDHU permite. Tem uma cláusula no contrato. O CDHU permite. Então, ele não tá, a pessoa não está ganhando a casa. Não está... Ele está comprando, ele está pagando. O sorteio é assim, vamos falar e assim. Segundo, para colocar na fila quem está no sorteio. E outra coisa, né? Se você pegar as casas aqui, o valor da prestação está muito alto. É altíssimo, absurdo. Também, então, absurdo. É inviável, né? Tem família lá que faz 1 ano que não paga a prestação porque não consegue. É ele come, ele paga a prestação. Então a questão é isso. Passa por uma vontade de quem está à frente do poder, passa por um cadastramento de pessoas que realmente precisam do imóvel, aí você faz esse cruzamento. É simples, na minha opinião. Sim. Não é que é simples. Uhum. Todo o processo... Ele é complexo. É complexo. Né? Mas, assim, você tem que ter a vontade e tem que saber como você vai distribuir. Doutor, esse programa aqui que o prefeito lançou agora, de 50 casas feitas com dinheiro próprio da prefeitura e 50 da CDHU, a CDHU a gente já sabe como que é o processo e tal... Vai ser o mesmo processo, inscrição, seleção, sorteio e vai para casa. Esse é o básico da CDHU, ela faz isso em todas as cidades do estado de São Paulo. Mas a municipal, ela vai ser um pouquinho diferente, né? Ela vai ser uma sessão de uso, né? Como é que isso funciona? Eu não vi a lei ainda que regulamenta, mas ela dá para a pessoa usar aquela. Sem pagar, né? Sem pagar. Até um certo, o que tiver, por exemplo, até aquela pessoa que ganhou falecer, ou pode ter as regras. Tem algumas coisas, inclusive no acho que no CDHU ou na Coab antigamente, tinha algumas coisas que era isso, que a pessoa ganhava um imóvel ali, uhum. Só que ele não podia, ele fica enquanto viver. Acabou e morreu, passa para uma próxima família. Não, não, não vai para os herdeiros, não vão continuar morando agora. O importante disso, de uma lei que cria esse mecanismo, né, de você fazer essa doação, é que você coloque ali que se a pessoa que recebeu esse imóvel ali para cessão, se ele utilizar de forma diversa daquilo que foi colocado, ele perde. Exato. Aí isso precisa ser colocado. Porque se você olhar, né, isso que eu estou te falando, essas casas eram feitas lá na Santa Luzia, na antiga Matutina. Na, né? Vila Matutina. Muitas vezes fizeram isso, essas casas nesse sentido. Solução tem, né? Tem que, tem que achar o caminho que você vai utilizar. Você tem que
amarrar isso aí para a pessoa não usar um bem público como se fosse dela. Ali ela está morando ali, mas não é dela, ela está simplesmente usando, ela recebeu um direito de uso aqui. Um benefício social, né? Um direito de uso. Exato. Doutor, vamos falar um pouquinho agora de emprego, né? Isso aí dá um bafafá danado, a questão da geração de emprego, né? Porque assim, ó, todos os prefeitos que passaram por Pedregulho tentaram de alguma forma gerar emprego, né? É, eu lembro quando o Anizinho fez a construção daqueles barracões lá na área industrial, chegou uma época dos dois barracões estar lotado porque o calçado bombava e tudo mais. Hoje nem tanto, porque o calçado já não é, na nossa região, aquela potência toda, foi para o sul ou foi para o nordeste. Mas mesmo assim, com todas essas lutas dos prefeitos, a geração de emprego em Pedregulho ela é insuficiente ainda para a demanda que a gente tem. Já visto o tanto de ônibus que a gente vê indo para a MKSAB em Faina, o tanto de ônibus que tem disponibilizar para ir para Franca, o tanto de gente que vai para Franca mesmo até por transporte próprio, né? Hoje, para ter uma ideia, a gente não tem uma secretaria de tudo de emprego, né? A secretaria hoje se chama Secretaria de Turismo e Emprego. A gente não tem uma secretaria específica, a gente tem um secretário desenvolvendo um trabalho para o emprego. Então, fala para mim assim, ó. O que precisa hoje fazer para a gente atrair empresa, indústria, tecnologia? Dá para fazer isso para trazer para Pedregulho gerar emprego? Ô Leandro, você falou tecnologia. Então eu vou falar de tecnologia. Mas antes eu vou dizer, com relação à indústria calçadista, né, as pessoas que hoje trabalham, né, e vivem desse ramo, né? Do ramo, né? Nas bancas de pesponto aqui. Eu acho que Pedregulho fez o que tinha que fazer nesse sentido. Tem profissionais capacitados aqui, então qualquer empresa do ramo calçadista que quiser trazer alguma seção da fábrica dela aqui em Pedregulho, a gente vai conseguir ter o pesponto, o corte. Vai conseguir, né? Uhum. Porque isso são pessoas que trabalham há muitos anos, né? Que, aquelas pessoas que a gente conhece aí que forjaram esses novos funcionários, né? Então, nessa questão da área calçadista, eu acho que nós temos aqui esses empregos, e se vier alguma coisa, se voltar a crescer, o empresário vai estar bem servido. Eu acho que a questão da tecnologia, sim, nós passamos esses anos da pandemia aqui, eu acho que deu uma estagnada no desenvolvimento intelectual dos jovens, né? Talvez por falta de equipamentos para acompanhar, uma série de questões aí que a gente vê as reportagens da televisão, a gente vê o decréscimo de intelectual que houve nesse período, né? Leandro, hoje, se você falar do agronegócio, se a pessoa não tiver capacitada para poder operar uma máquina, ela não consegue um emprego. Eu vejo aqui o sindicato, às vezes... Sindicato Rural, né? A Ana é sempre uma que posta nos grupos... Ela e o Marcão. As informações de cursos, né? Mas eu acho que somente o sindicato não é suficiente. Eu acho que o município, ele deveria fazer alguma parceria com algumas entidades, né? Hoje tem... Eu falo, nós temos o Sebrae aqui, que faz uma... Né? Mas nós temos o Senar, que é ligado com o sindicato. Com o sindicato, uhum. Né? É o Centro Nacional de Aprendizagem Rural. De aprendizagem rural. Para outros tipos de curso, né? Você está vendo lá? Sim, para outros tipos de curso. E eu vejo assim, mas que curso que eu vou trazer para cá? Não adianta eu trazer um curso... Para fábrica de automóvel, não adianta. Não, então eu penso assim... O município ele tem que investir numa pesquisa com
os jovens que estão ali aptos ao mercado de trabalho, de tanto a tantos anos, para saber qual que é a vocação do município. Né? Aquilo que você falou, não adianta trazer uma fábrica de carro, uma fábrica de avião, se nós não temos profissionais, nós não temos escola que formam esses profissionais. Então, a primeira coisa assim, que eu entendo é você trazer, você conseguir captar dentro do perfil da nossa população apta a trabalhar, qual que é a vertente dela, qual que é a tendência dela. De posse desses dados, você vai atrás de empresas, né, dessas empresas governamentais ou não, para poder aplicar alguns cursos aqui, para você formar um profissional. Você formando um profissional, você vai atrás de empresas para poder atraí-las para o nosso município. Porque além de isenções, além de doação de terreno para fazer a construção de barracão ou alguma outra aluguel coisa... Aluguel de prédio. Você tem que dar condições para ela vir aqui e se instalar e funcionar. Falar, não... E ficar, né? E ficar. A minha cidade, ela tem pessoas que estão capacitadas para desenvolver essa função. Você sabia que a gente tem muitas mulheres aqui capacitadas na costura de lingerie? Sim. Nós tivemos um curso aqui de capacitação de lingerie, mas a gente nunca teve uma empresa de lingerie, né? Faltou buscar. Eu acho que você tem que ir atrás. E quando você pede, mas você tem que mostrar para a pessoa. É porque o empresário... Ele não vem aqui pelos seus olhos azuis. É lógico, ele não vai vir aqui fazer caridade para ninguém. Não. O empresário, a primeira coisa que ele vai visar é o lucro. O lucro dele vai ser melhor, as instalações vão ser melhores, vai possibilitar um crescimento da produção dele, vai possibilitar a empresa dele crescer. Tudo isso ele vai analisar antes de tomar a decisão de trazer a empresa para Pedregulho. E tudo isso, quem tem que vender para o empresário é o gestor público. Sim. Você tem que vender para ele o que ele quer. Sim. Você tem que mostrar a sua cidade. Assim, eu acho que você tem que colocar... vem investir em Pedregulho. Tá, ótimo. Mas a pessoa vem aqui, ela tem que ter um lugar para saber. Ó, eu pretendo aqui... Às vezes um empresário está passando por aqui e quer conhecer Pedregulho. Gostou, achou o clima legal... Né? As rodovias que cercam, o acesso a Campo Portinari. Ele vai chegar e falar assim: como eu posso? Que vocês têm? Como é que é a mão de obra daqui? Né? Tem gente qualificada nesse porque setor? Hoje, porque hoje, o Leandro, eu costumo dizer o seguinte: hoje nós estamos aqui com. Você está fazendo esse podcast aqui com um telefone celular, duas câmeras, um computador, microfone, né? Aqui, né? Antes você teria que ter um estúdio de televisão, um estúdio para a gente poder estar fazendo esse bate-papo. Amanhã você vai fazer um podcast aqui, um aparelhinho aqui, hoje já dá para fazer. Tem alguns aparelhos, você coloca ele aqui, ele vai. Se você falou, ele vira para mim. Então, as coisas estão acontecendo de uma maneira muito rápida. A velocidade da tecnologia. Muito rápida. Então, eu acho que, eu falo na minha profissão, hoje se eu não tivesse me atualizado, eu a vida inteira fui advogado da tilografei. Hoje eu tenho que ter um computador, porque eu peticiono ele eletronicamente. Eu tenho que saber. Eu tenho que sentar na frente de um computador, a audiência é virtual. E todos os profissionais passaram por isso. Sim, então, hoje não se admite um gestor público que não se atualize. Hoje, o que aconteceu ontem não foi o que aconteceu hoje, não vai ser o que vai acontecer amanhã. Então, exatamente. Você tem que saber, eu estou dizendo na questão tecnológica, na questão das relações sociais, nas relações humanas, né? O governo do estado ele tem um programa, chama Via Rápida. Esse programa ele foi criado pelo governo do estado de São Paulo para se oferecer para as pessoas cursos
voltados a tecnologia, serviços, vários, tem N cursos lá, né? E a tecnologia é um tipo de curso que ela não demanda vir um profissional para cá, ela não demanda instalar uma empresa aqui. Por quê? O serviço de tecnologia, seja programação, audiovisual, vários serviços de tecnologia, a pessoa tem que ter computador e internet. Hoje, se você for pegar uma empresa gigante de programação, praticamente ela não tem escritório. Todo mundo trabalha na sua casa por conta disso. Então, aí falando via rápido, depois a gente vai pesquisar lá. Você digita lá, Franca. Não tem curso em Franca para o sistema base. Franca está lá, sem curso disponível. Pedregulho, jardinagem. É o que a gente precisa? Eu não sei te falar se a gente tem essa demanda. Por exemplo, vai formar? Vai formar pessoas. Mas o mercado vai oferecer oportunidade para essa pessoa trabalhar na jardinagem? Será que vai? Você entendeu? Então, assim, ó, o governo está oferecendo uma coisa que eu acho que não está sendo bem aproveitada. Não está... Como é que eu vou te falar? Não está casando as coisas, né? Não está fazendo aquele elo de o que você oferece, o mercado vai te oferecer a oportunidade de trabalhar. Aquilo que eu disse, você tem que saber a vocação da cidade. Primeiro você tem que chegar, você tem que levantar dos jovens o que, que ele pensa. Exato. É, não adianta você oferecer para ele um curso de jardinagem se ele quer trabalhar na área de tecnologia. Né? Ou se você, por exemplo, esse curso de jardinagem hoje seria muito bem-vindo numa cidade como Rifaina. Que tem demanda. Tem demanda. Claro, tem 200 anos de condomínio. Né? Assim, então, piscineiro ganha muito dinheiro lá, né? Um curso de limpar piscina. Jardim. Mas é isso, né? Então as pessoas precisam se atualizar. Exato. Doutor, eu levantei um dado aqui no IBGE. Em 2006, ou seja, 16, 17 anos atrás, a gente tinha 4.035 veículos registrados no município de Pedregulho. Carro, ônibus, caminhoneta. Para quem não sabe, Kombi é caminhoneta, sabe isso? Então a gente tinha 4.035 veículos registrados. Em 2022, foi o último dado do IBGE, a gente saltou para 10.309 veículos registrados no município. Então, Igaçaba, Alto Porã, Estreito, a zona rural, a cidade em si, toda ela tem 10.309 veículos registrados. Só que nesse período, praticamente a gente não teve evolução de trânsito. Né? Você mudou uma mão para lá, uma mão para cá, colocou um semáforo lá, o único semáforo da cidade que funciona está lá até hoje do mesmo jeito, errado ainda, porque você poderia virar para a direita descendo a Joaquim Ferreira Coelho e ele não te permite isso. Né? Nós temos um aqui que está há 8 anos desligado. Então, assim, não evoluiu a questão do trânsito. Se você ficar aqui comigo meio dia e meio, 6h30 da tarde, você vai ver que desastre que é a porta do Arthur Belém. Não é fila dupla, é quádrupla. É 4 carros parados lá, de ônibus passando, é bicicleta, é menino correndo, é carro correndo. É uma bagunça total. Tá para acontecer uma tragédia. Aí eu te pergunto, o que que faz para mudar isso? O que que tem que fazer para esse trânsito de Pedregulho ser mais eficiente? Bom, primeiro você disse, né? Nós triplicamos, né? Dito 4. De 4 para 10? Duas vezes e meia. Isso aqui. E a gente sente isso quem dirige aqui na cidade. Estacionar no centro. Né? No centro, às vezes, é impossível de você estacionar. Eu acho que, assim, precisaríamos fazer um trânsito, programar, né? Equacionar o trânsito de Pedregulho. Colocar mão para lá, mão para cá, fazer a rua que é mão única, que vem. Né? Eu vou te dar um exemplo. A dificuldade, duas ruas ali, você está falando da Joaquim ali. Uhum. A Joaquim, ela não poderia estacionar carro do lado direito de quem sobe. Ou ser mão única. A rua de frente, onde é a Secretaria da Saúde, Secretaria da Educação, Francisco Rios Corral, ali na praça, aquilo é um perigo. Porque as pessoas estacionam dos dois lados. Aí desce um ônibus ou sobe um ônibus. Então, eu penso assim, teria que se fazer um estudo, né, com um profissional
competente, né? O Detran deve tem esses estudos. É porque, né, municipalizou tudo, né? Sim, o trânsito... mas tudo bem, o trânsito está municipalizado, mas existem profissionais que prestam serviço. Prestar serviço para o município. Prestam serviço. Aí você vai fazer. Vai... Hoje é fácil, você coloca um drone, você vê o fluxo. Você vê a dimensão. Você vê o fluxo do trânsito em determinados horários. Aí você vai, olha, aí você filmou aquilo ali, você tem condição de jogar numa tela de computador aqui um programa para você pegar aquele mesmo volume de carro que está ali, ó, eu jogo ele para cá, eu faço isso aqui. Hoje tem programas de computador que faz isso. Eu posso colocar essa rua à mão, essa rua só desce, essa outra sobe, para poder organizar o trânsito, porque realmente aqui de frente a escola, isso aqui já há muito, né? Porque os ônibus, agora nem tanto, não tem ônibus da Mas acontece, viu? Porque da São Bento, né? Antes o ônibus podia subir aqui e já entrar para a rodovia. Não, agora ele tem que vir aqui, subir a Major Carlos Paz e passar na porta da escola. Passa na porta, ele não vira mais ali. Se eu não tiver enganado, 17h40 tem um virando aqui todo dia. Então, assim, eu volto a dizer, a gente tem que ter como aliado a tecnologia. Hoje você tem condição de tem programas, né, contratam empresas que fazem a gestão do trânsito, né? Aí vai fazer, porque realmente você está falando 2006, já não é longe, mas não é. 17 anos. 17 anos, quer dizer, né? E fora isso, já incluído motos, tudo, né? Moto, ônibus, micro-ônibus. E moto também, uhum, né? Então, eu acho que tem que fazer esse projeto, contratar uma empresa para fazer isso aqui. Lá na Santa Luzia, né? A gente principalmente, as ruas são muito pequenas. Não, a Santa Luzia, aquilo é absurdo. A pessoa não consegue manobrar o carro para entrar na garagem. Não, se colocar um carro de um lado ou do outro, acabou. Não passa. Não passa mais. Né? Então, aí tem que ver, é mão única, tem que fazer. Infelizmente, as pessoas vão ter que se acostumar. É, porque eu penso assim, ó, quando mudou a José Bolonha para mão única, até certo ponto ali na padaria, muita gente subia contra a mão. Sim. Muita gente, isso aconteceu há muito tempo, né? Mas quando ele vai em Franca, ele observa a placa. Claro. Por que aqui ele não pode fazer isso? Claro. Entendeu? Então tem jeito. Então, assim, eu penso, a gente tem. Hoje tem mecanismos, né? Tem empresas que trabalham com isso, né? Então, e o trânsito é uma coisa muito importante, né? Você organizar o trânsito da cidade. Exatamente. Doutor, a gente recebeu algumas perguntas aqui de umas pessoas, né? Eu recebi uma na rua, a pessoa falou assim, Leandro, muita gente fala assim, o povo de Pedregulho só anda no meio da rua, ninguém anda na calçada. Só dá uma olhada ali na calçada para você ver se tem condições de uma pessoa passar naquela calçada. Olha lá para você ver. Eu dei uma olhada na calçada, falei, não, você tem razão. Ninguém vai passar naquela calçada. Tinha pedra brita, areia, tijolo, bloco, cimento, tudo em cima da calçada. Aí eu te pergunto, Não existe um código para isso, código de postura, não sim, existe? Sim. Outra pessoa me reclamou também, ali na rotatória do Cristo, a obra daquele loteamento, está invadindo de terra a pista. Sim. E não se toma providência, né? O que tem que fazer nesse caso? Bom, você tem que ter uma fiscalização, você tem que ter um fiscal. Em determinadas cidades, quando você não pode, vamos dizer, você não pode fazer argamassa no asfalto. Eu vou te contar um amigo você meu. Você não pode colocar ali, né, tijolo, então... Bloco. E as calçadas, elas têm uma dimensão? Dimensão, né? Ela tem um padrão, né? Ela tem um padrão. É que a cidade antiga, se você for aqui na Eliseu Alves Teixeira, na altura ali do Bolelli, ela afunila, sim, né? Mas é porque é antiga, né? É antiga. Mas tem um grande problema também, que hoje as pessoas usam a calçada como se fosse extensão do seu próprio terreno. Fazem degraus na calçada, faz uma rampa, né? Então, se você pegar, a gente estava falando de pessoas com
Vamos falar da mobilidade urbana aqui. Acessibilidade. Acessibilidade. Se você pegar um cadeirante aqui, ele não consegue andar nas calçadas de Pedregulho. Não. Infelizmente, não. Então, isso aí é uma questão de conscientização. Muitas coisas são feitas quando da construção da casa ou da reforma. Então, na hora que chegar ali, tem um fiscal da prefeitura, fiscal de obras, vai lá e fala, não posso, não tem, pode fazer. Tem um amigo meu, tem uma casa em Rifaina, foi construir uma área de churrasco, né? Aí queria pôr um churrasqueiro e tal. Foi lá na loja de material de construção, comprou pedra, areia, cimento, bloco, telha, madeira, comprou tudo. Chegou lá, descarregaram na calçada e lá ele deixou. Ficou um pouco na calçada e um pouco na rua. Isso 9 horas da manhã. 10h30 da manhã, o fiscal da prefeitura de Rifaina passou lá, R$300 de multa. É. Você entendeu? Assim, lógico que tem que ter uma educação primeiro. Sim. Primeiro você educa, antes depois você pune. Antes da punição, né, você faz um trabalho de educação, né, de conscientização da pessoa para que todos possam utilizar, né? No mínimo, né? Porque a calçada é um bem público, né? Exatamente. É. Doutor, outra pergunta que surgiu aqui, ó. Campinas teve um pedregulhense que foi vereador e foi prefeito, né? E depois virou governador. Hoje a história está repetindo. Teve outro pedregulhense que foi vereador, prefeito. Será que vai ter governador de novo aqui em Pedregulho? Será que não vamos ser premiados de novo? Ô, Leandro, falar do meu irmão, assim, eu sinto muito orgulho dele. Sabe, ele é uma pessoa que saiu daqui e tudo que ele conseguiu lá foi sozinho, pelos próprios méritos dele, né? Hoje eu acompanho, acho que você também tem acompanhado as redes sociais dele ali, ele está procurando fazer um trabalho bom, né? Eu acho que ele tem que fazer um bom trabalho, ir para uma reeleição. Que é difícil em Campinas, né? Porque a extensão do... Ah, 1.300.000 habitantes. É a, né? A capital do interior, né? E aí depois pensar nisso, mas falo que um raio não cai no mesmo lugar duas vezes, mas às vezes pode às cair, vezes, né? Você falando de acompanhar as redes sociais do Dário, quando ele teve, acho que no Canadá, foi a única cidade do país que não é capital que teve o prefeito convidado. Sim. Campinas. Então, assim, você vê que alguma coisa de diferente tem. Ele está fazendo um trabalho muito, muito bom. A companhia de saneamento lá, a Sanasa, ela tem recebendo títulos. É municipal? É municipal. Campinas, então, não tem Sabesp. Não. Lá eles não tiveram problema de falta de água. Falta de água, nada. Não. Então, o Dário é vice-presidente da Frente Nacional de Prefeitura. Então, ele, pela segunda vez, ele foi reconduzido. Né? Então, ele está sempre indo em. Está em Brasília lá, tá à frente disso aí, né? Lutando pela questão dos essa última vez que ele foi lá para a questão dos inseticidas para os mosquitos, né? Da dengue ali, né? Que o governo federal estava atrasando, protelando a entrega. Tá certo. Né? Outra pergunta que veio aqui, ó. Pede para ele ser direto e reto, não escorregar de jeito nenhum. Vamos lá. Você vai ser candidato a prefeito em 2024? Se sim, já tem um vice em mente? Qual partido que você está filiado? E se não for candidato, vai apoiar alguém? Essa pergunta veio da Margarete Machado. Bom, a Margarete, ela é uma pessoa que eu tenho um carinho muito grande por ela. A Margarete ajudou na criação dos meus filhos, né? A Maria Fernanda pequenininha, a Margarete... foi muito importante para nós. Então, eu respeito muito a Margarete, gosto muito dela, uma pessoa batalhadora, né? Margarete, eu não posso dizer para você agora se você é candidato a prefeito ou não, porque está muito longe, né? Para você decidir aí, né? Para as escolhas. É um ano para pré-candidatura. Para pré-candidatura. Se você perguntar se eu tenho vontade de ser, se eu disser que não, eu estou negando, né? Estou mentindo para você. No entanto, essa loucura que nós estamos vivendo aqui nesses últimos dias
não conte comigo, né? E eu penso numa questão de uma candidatura, acho que não só a minha, né, se eu for candidato, mas de outra pessoa, que voltada para os interesses do município, os interesses do cidadão, né? E eu posso falar isso com propriedade porque eu conheço os problemas da cidade de Pedregulho. Eu nasci aqui, eu vivo aqui, né? Então eu converso com as pessoas e eu acho que qualquer projeto pessoal hoje de poder, eu acho que eu não me sentiria bem nessa oportunidade de estar falando isso. Se eu for candidato, não tenho vice ainda, porque essas questões de vice, isso depende de uma articulação ampla com as forças políticas da cidade, né? Qualquer candidato que pensa em disputar uma eleição, ele tem que conversar, ele tem que dialogar, ele tem que ouvir as pessoas, ele tem que ver o que está acontecendo na cidade e buscar, né, alianças, né? Não trancando a porta, já deixando uma chapa aqui... Bateu o martelo. Essa é a minha opinião. Eu vou te dar um exemplo. O que o Márcio França fez para o Geraldo Alckmin serviço do Lula. Esse é o trabalho de bastidor, de buscar aliança, de buscar tudo isso. Né? Você vê, é um baita de um exemplo. E se eu não for candidato, se eu apoio alguém, aí vai depender de quem serão os candidatos. Né? Eu acho que tem muita água para passar debaixo dessa ponte, muitas coisas para acontecer. Eu acho que ainda tem muita ponte para passar água. Né? Então, mas eu fico contente, Margarete, de poder responder essa questão, porque é uma pergunta que me fazem diariamente, né? E eu fico feliz porque as pessoas me perguntam e pedem, né? Então eu acho que uma candidatura, seja a que nível for, ela tem que ter um apelo popular. Não adianta eu achar que eu quero ser ou que eu vou. Eu já fui candidato, eu sei o quão difícil é disputar uma eleição. Você foi vereador por 3 mandatos. Eu fui vereador por 3 mandatos, tive eleições, as 3 eleições consecutivas, e disputei a eleição e eu perdi, né? E confesso que aprendi muito com a derrota, né? Muita gente fala assim, a gente sempre aprende mais com a derrota que com a vitória. Sim, aprendi, né? Você analisa, dizer que eu não lembro que eu perdi a eleição seria até uma forma errada de me expressar. Mas isso não me abalou, né? Eu acho que quem entra numa disputa, né, você coloca o seu nome para ser julgado pelas pessoas, você ganha ou perde, né? Isso é consequência do jogo. Né? É do jogo. Consequência a pessoa tem que estar preparada para perder, para ganhar, tem que estar preparada para tudo, né? E falo mais uma coisa, a pessoa que está num cargo público, ela está num cargo público. Ela não aquele é passageiro, né? A vida continua, as relações de amizade continuam, as relações de respeito com as pessoas continuam. Então, eu prezo muito mais isso do que o poder. Eu prezo mais as amizades do que o poder. Faltou você responder para ela qual partido que você está filiado. Eu estou no PSD, 55. No 55. Tá certo. Tem muita conversa que tiraram o partido, eu tô no partido. Se tiraram, você ainda tá lá dentro. Se o presidente estadual do meu partido quiser tirar... Você é o presidente municipal, né? Eu sou o presidente municipal, eu estou filiado. Ele tem que baixar uma portaria lá do partido me desfiliando. Né? Porque mesmo que eu não seja... Né, como pessoa fala, tomaram seu partido? Eu falei, olha... O partido é meu. Né? Eu falei, eu estou como presidente. Se eu não estiver como presidente, eu estou como filiado no partido. Tá certo. Essa pergunta aqui agora veio de um amigo meu, Ronaldo Gaspar. Ronaldo está lá em Ribeirão, está se recuperando. Se Deus quiser, daqui a um dia tá bem de novo. Ó, se for eleito prefeito, irá dar autonomia aos secretários... Ou fará igual os prefeitos antecessores que não dão autonomia aos seus comissionados? Ronaldo, um abraço aí. Eu estimo aí as suas melhoras. Eu tenho sempre perguntado por você.
Tá? Ronaldo, respondendo a sua pergunta, eu acho que quando você escolhe uma pessoa para ocupar um cargo, se você é o prefeito, se você é o governador, se você é o presidente, se você escolhe aquelas pessoas para ocupar determinada função, a partir do momento que você escolhe aquela pessoa, é porque você confia nela. Se você não dá autonomia, você não confia. Se você confia, você dá autonomia e essa pessoa tem que saber exatamente aquilo que você quer. Agora, se essa pessoa não estiver atendendo as necessidades da pasta, aquilo que exige, não estiver trabalhando a contento, aí você tem que chamar essa pessoa e agradecer pelos serviços e colocar outra. É que eu penso assim, ó, não adianta você colocar uma pessoa por amizade, sim, por jogo político, né, promessa política e tal, e às vezes a pessoa não está cumprindo o que ela tem que cumprir, você vai morrer abraçado com ela? Não, né? Porque o bem maior não é o prefeito, é a população. Porque a partir do momento que você nomeia uma pessoa e você delega os poderes a ela, você tem condição de cobrar. Exatamente. Então como é que você vai cobrar se você aí não você deixa ela cobra. Fazer? Então essa é a minha posição. Última pergunta que a gente recebeu que fala assim, ó, hoje nós temos uma estrutura de gestão pública que é um pouco desconexa. Por exemplo, Secretaria de Turismo junto com emprego. Obra e serviço junto com meio ambiente e agricultura. Você não acha que passou da hora de ter uma reforma na estrutura de secretarias municipais, Pedro Igor? Então, na verdade, você tem que ter as secretarias, vamos falar, as mestras, né? Uhum. As secretarias que vão dar sustentação do seu governo. Eu não sei se essas mudanças que fizeram, né, nessa estrutura foram para atender alguma determinação do Ministério Público. Até porque a criação de uma secretaria, de um cargo de comissão, ele deve ser de função de direção. Sim. Né? Então, eu não sei a limitação do número de cargos comissionados. Pode ser que, em razão dessa limitação do número de cargos, se diminuiu o número de secretarias e aumentou o número de secretários adjuntos, mas diretores, alguma coisa. Eu concordo e discordo do Ministério Público nesse ponto. Por que eu concordo e discordo? Concordo que tem que ter uma fiscalização em cima do que a lei fala. O que a lei fala? Cargo em comissão ele tem que ser de função de direção, certo? Sim. Essa é a obrigação. Discordo no ato que esse freio, ele não pode prejudicar o município. A questão, o prefeito tem que provar para o Ministério Público o que ele precisa. A questão, eu acho que sim, o Ministério Público ele fez essa intervenção porque houve aqui em Pedro Igor um verdadeiro trem da alegria. Nós chegamos a ter 150 cargos comissionados. Sim. Então, eu acho que às vezes as pessoas são penalizadas pelos excessos dos outros. Né? Então, chegou num ponto, eu acho que o promotor pediu, não atenderam, aí ele chegou num ponto que ele deu uma cartada final. Ou faz ou não faz. Então, eu entendo dessa forma, né? Mas que você tem que ter algumas secretarias específicas para cuidar. Por exemplo, você falou, eu acho que o turismo aqui, na questão da geração do emprego, seria de extrema importância. Eu sou uma pessoa que acredita no turismo. Nós participamos do Contour junto. Sim, mas eu participo desde 2000. Da criação. Eu falo, era o Paulinho Becker na época, né, que foi o primeiro presidente do Contour, se não me engano. Né, quando foi aprovada a lei em 2001. E eu falo o seguinte, se nós voltarmos 2001, 2002 e pegarmos Rifaina e Pedregulho, nós estávamos no mesmo nível. Hoje a gente teria que ser estância. Sim. Hoje, a pessoa fala assim, mas Rifaina tem a represa. Sim,
Tem as pessoas que gostam daquele turismo, de ter a lancha e tal. E tem a pessoa que gosta do turismo da trilha, aventura. Da aventura. Então, são grupos de turistas diferentes que poderiam estar, como o de Rifaina está trazendo o desenvolvimento para Rifaina, esses outros turistas poderiam estar aqui trazendo o desenvolvimento de Pedregulho. E hoje a gente poderia estar falando, está tendo um outro bate-papo, falando das coisas, como é que foi o final de semana, o feriado aqui com as nossas pousadas lotadas, com tudo. A minha vontade de estar conversando com você hoje seria da gente falar assim: olha, você viu aqui o número de turistas que veio aqui, ó, as visitas que tivemos ali, o rapel, quantas pessoas foram no rapel. Eu vou te dar um dado interessante. Hoje, para quem não sabe, vivem exclusivamente do turismo em Pedregulho cerca de 60 famílias. Aonde que vivem essas 60 famílias? Funcionários da pousada Barro Branco, funcionários da pousada Peroba Rosa, funcionários do Empório Aroeira, que é o lugar que mais recebe turista em Pedregulho. O Empório Aroeira, vocês não têm base, o tanto que o Empório Aroeira é conhecido no estado inteiro. Vem gente de muito longe para conhecer, sim, o Empório Aroeira, por conta da rota, que é uma rota bonita, você chegar lá, a localização, os produtos que eles fazem. Então, todos aqueles funcionários, tanto das duas pousadas quanto lá, e você pega a estância do Alcimar, tudo isso aí, tem mais de 50, 60 famílias vivendo de turismo em Pedregulho. Sim. Poderiam ser 500 famílias. Poderiam ser 500 famílias. Você está falando do Aroeira aqui? Meus netos, eles são frequentadores assíduos lá. Você entendeu? Tem que levá-los toda vez que vem. Se você pegar um sábado de manhã, chegar lá no Aroeira 7 horas da manhã e ficar até as 7 da noite, você vai anotar lá, falando: você veio de onde? Você veio de onde? Tem gente que vem de todo lado do estado inteiro, que vem só para conhecer o Empório Aroeira. Olha, sim, o potencial que a gente tem ali, que não é explorado da forma correta, as pousadas que a gente tem. Muita gente fala assim, né? Eu tenho clientes da minha agência que falam assim: Pedregulho precisava ter um outro hotel dentro da cidade, né? Uma pousada, um hostel e tudo mais. Será que ninguém vai construir? O empresário só vai acreditar na hora que ele vê um movimento de gente. Sim. Ele nunca vai vir às cegas construir para ele buscar o cliente. Só para ilustrar o que você está falando. Então você está falando do Peroba Rosa, do Barro Branco. Do Aroeira. Dessas pessoas que, esqueçam os que vivem de lá, mas das pessoas que frequentam Peroba Rosa, o Aroeira, o Barro Branco, quantas dessas pessoas passam dentro de Pedregulho? Vou te falar que não dá 5%. Não dá. Não dá 5%. Não dá. Quem vai para o Peroba Rosa, vai pela rodovia e desce ali. Quem não, vai pelo Barro Branco, nem aqui chega. Nem aqui chega. Então, é o que a gente fala, né? Eu sempre costumo dizer... No turismo, sabe como que chama isso? Roteirização turística. Teria que ter uma roteirização turística. Aqui dentro você tem a pirâmide, você tem estrutura de restaurante, sim, você tem várias coisas que poderiam mostrar. Só para encerrar essa questão aqui, há alguns anos, eu vi no ainda era jornal... Impresso. Um domingo tá assim, turistas de Franca conhece o paraíso perdido de Igaçaba. 50 pessoas vieram de Franca, passaram o dia todo em Igaçaba, andando na ferrovia ali, e vieram embora. Foram lá na Cachoeira da Sandra, eu lembro dessa matéria. E vieram embora. Eu te pergunto, a padaria vendeu um kit de café para ele? Um café, um pão? Não. Não. O restaurante vendeu? Não. Se tivesse uma estrutura com o pessoal, vai sair de Franca, nós vamos chegar. Vou dar um exemplo, a padaria do Zero Grau ali, vou na receber praça, X pessoas, tá, você faz 50 cafés da manhã, chega num restaurante, olha, ou você leva lá 50... Tá. Ou alguém de lá que queira fazer isso. Tá. Aí você pega à noite, a hora que encerrar, chega em algum bar e fala assim: você tem um happy hour aí para 50 pessoas? A pessoa paga, porque o pessoal vem.
O turista sai de casa para gastar. Disposto a gastar dinheiro. É. Ele não sai de casa para passear. Tudo é barato. Ele sai disposto para gastar dinheiro. Então, quem está no mercado do turismo tem que fazer, saber Sim. pegar isso. Né? É. Hoje, um ponto que recebe muito turista e que é pedregulho e não tem a devida divulgação, nunca teve, as Águas Quentes. Sim. Município de Pedregulho. Sim. O Estreito, com aquele potencial, mas muito maior do que Capitólio, não tem nada, infelizmente. Só vou falar aqui o que o Zé Moreno falava nas nossas reuniões do Contur de muitos anos. Ele falava assim, que com essas sondas que perfuram, é só pegar uma sonda e levar na água quente que tem aqui no Estreito. Tem água quente. Água muito mais quente do que os outros lugares. Tem um hotel submerso tem? No Estreito. Tá lá, a pessoa mergulha e vê a água quente brotando lá. Eu tenho na minha memória que a minha mãe trabalhava na escola. Nascente, que a gente viu aquele dia. Existe uma nascente hoje, florando água quente. Minha mãe trabalhava na escola, e eu lembro, eu tenho isso na minha cabeça. Era um hotel grande assim. Em cima do morro, né? Em cima. E eu lá, e o pessoal nadando, brincando, eles me jogando lá na. Era água quente. Isso aqui devia ser nos anos 1960 e pouco antes da inundação do Estreito. Existe até um livro sobre o. É. Doutor, queria te agradecer por participar com a gente, de acreditar no projeto, essa troca de ideias. E para você que está assistindo, queria que você compartilhasse esse vídeo, envia no WhatsApp, envia nos grupos, compartilha no Facebook, esparrama o vídeo para todo lado. Para a gente é muito importante isso. Envia para todo mundo que você puder enviar. Na próxima sexta-feira a gente vai receber o presidente da Câmara Municipal, o vereador Beto Brasil. Na próxima semana a gente já tem confirmado também Demir Enfermeiro, e a gente vai lançando a nossa agenda. Doutor, obrigado por participar. Ô Leandro, eu que agradeço essa oportunidade aqui e fico feliz de a gente poder estar batendo esse papo, né, e expondo as minhas ideias, o que eu penso. Né. Eu acho que coloquei aquilo que o meu coração falou. Que é o que eu penso, o que eu converso com as pessoas, né? E é o que eu vivo no meu dia a dia. Muito obrigado. Tá certo. Pessoal, obrigado a vocês que acompanharam a gente até agora. Se você gostou, comenta aqui, coloca aí, eu gostei disso, não gostei daquilo, quero isso, quero aquilo. Tá certo? Valeu, obrigado.